Tático! Tático! Padrão, porra. Copom, copia comando tático. Copiado, comando tático, prossiga. Copom, comando tático, iniciando o patrulhamento na área da primeira CIA, QSL. Estamos em QAP, QRV total da rede. QSL, Copom, copia Rokan número primeiro. Prossiga, Rokan. Copom, somente para informe de rede, Rokan número primeiro, iniciando o patrulhamento pela área de batalhão. Estamos em QAP, QRV total da rede, QSL. QSL, uma boa noite a todos. Boa, padrão, comando. Quebrada ali próximo de Guanazes. Poxa. Quer que eu dou uma marcada lá? Poxa, pode jogar no DPS. Mais ou menos por ali. Essa é a novidade. Que já peguei QRU em roubo em andamento de veículo. Olha lá, olha lá, Rokan tá ali. Ah, boa. E eu joguei o informe no rádio agora, os caras já estão aqui já. Meu, essa favela aqui é movimentada. É, pô. Essa daqui é movimentada. Esse daqui não render igual aquele outro lá. Ali, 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 ele passa uma direita ali, você viu, né? Quebrou no bacon. Tô pra pinotear já, né? Certeza. Pinando. Vai, Joe, encosta. Já encosta. Já era. Para aí. Vai, zóia. Para aí. Desce da moto. Desce. Eu queria saber quem. Desce. Mão na cabeça, filho. Mão na cabeça aí, filho. Tá de sacanagem, né, filhão? Vou formar a rede aqui, comando.
Copom, Focan 01 em abordagem. Vou da Consolação na divisa com a Avenida Atlântica, QSL. Positivo, Copom. O comando tático também em abordagem, QSL. É, na divisa também aqui com a Aricanduva, positivo. Aricanduva com Santa Amaro. Bolso. A moto é sua? A moto é alugada ali do iFood, pô, porque eu fui comprar um kit reparo. Beleza. Já foi preso? Já, pô. Você assinou o quê? Eu, dois roubos de veículo. Você puxou quanto tempo na cana aí? A primeira foi 2 anos, outra foi 1 mês só. Positivo. Você tem quanto tempo? Quanto tempo eu te esqueci? Tem quanto tempo que você assinou isso aí? Isso, faz 1 mês desde a última. 1 mês? Você saiu da prisão tem 1 mês ou você assinou tem 1 mês? Não, tem 1 mês que eu saí da prisão. Ah, só. De menor você nunca assinou nada, não? Não, de menor não. Já marquei. Dá uma olhada no rodograu lá, ô comando? Não, beleza, fechou. Embaçado, Copom, acompanhamento. Eita. Vai atualizando, Copom, por gentileza. Vai ser por lá também. Próximo. Aricanduva, Copom. Aricanduva, antes. É, vamos lá mesmo. Azul, lá mesmo. Pode seguir, da equipe, QSL. Falei, o Chevette azul, só porque eu falei. É XT, né não? É XT. É XT, eu achei que eu tinha ouvido Chevette. Salim para maluco, Copom. Maluco. Higienópolis, Copom, Higienópolis. Vai cair na Santa Amaro. Vai cair na oitava. É, nós estamos atrás deles. Higienópolis, Copom, novamente. É, tá nessa avenida aqui mesmo. Tá nessa avenida, comandante, onde eu marquei. Permanece. Sentido Porto, Copom. Porto é lá mesmo, comandante. É, permanece, da Higienópolis. Permanece. Seguir? Ô comando, eu acho que é aquela favela do Porto lá, tenta voltar. Ô, e quebrar a nossa... Ô, pô, mas não segue na Jaco Pêssego, quer ser ali? Jaco Pêssego. Não, lá em cima, tá lá em cima. É, subindo. Lá perto da rua do Campinho, lá. Retornando Itaquera. Marquei, comando, vamos tentar fazer o cerco? Bora. Ah, é, faz o cerco. Próxima favela do Itaquera. É isso. É caiu nossa. Na Aricanduva novamente. Onde nós está mesmo? É isso. Sentido interior, Copom. Sentido interior. Tá disparando contra a equipe, Copom. É foda, velho. É que nós não pode fazer nada. Marginal Pinheiros, Copom. Mesmo aí, mão. Acabou colidindo aí. Pode marcar. Desembarcando. Copom, comando tático pelo QTH. Ô, senhores, estão bem aí, pessoal? Atingiu o Mike lá. Atingiu o Mike. Ô, Mike, foi atingido aí, Mike? Tá bem? Ai, senta sim. No chão aí, senta no chão. Senta aí. Senta aí. Fica com ele aí, ô Billy. Ô Copom, tivemos um Mike baleado aí, QSL. Um Mike baleado aqui. Ô Billy, tá melhor aí, Billy? O bicho pegou de raspão no meu braço, um pegou na moto, outro pegou em mim. Calma, Billy.
Ele veio desde lá de trás tacando de fogo em mim. Conseguiu acertar. Parabéns pro serviço aí, senhores. Excelente modulação. Bom, comando tático da equipe deslocando. Vocês deslocando a OPS com o indivíduo em PCL. Aham, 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 aham. Uou, uou, vamos lá, veste a farda, algema testada. Coloca o colete, a prova de bala. Revolve do lado, não tá de bobeira. O fuzil na mão, não esquece a bandoleira. Hoje tem missão, é hora de agir. Enquadra, enquadra, vão tentar fugir. Pega a viatura, mano, não ramela. Eles estão fugindo, acelera, acelera. Parelha do lado, então tá o bote. Aqui tem piloto e soldado forte. Passeando do lado, segue só, mano, não até pra perder. Lança o comando.